pacing back and forth. Oh, I don't understand why you're standing right here. All your shots have scored. Oh, scratching at the scars you left on my skin. We fight and we fall and we rise. Qualidade está aqui. 23ª trilha do arrepio. Também todo especial, moçada da Clique Digital. Valeu, Lucinho. Alô, Frank Bala, 107. Alô, secretária de saúde, Eila Ramalho. X Moto Peças, Jorge Despachante e Capacete Saunica. Eu falei, ó, M Diesel, Rosial 147, Restaurante La Chapa, Oni Celulares, Pelotão do Arrepio, FA 87.